Eu respiro isso aí já. Um tempo já. Venho respirando ciclismo, tudo isso aí. Então, um diferencial na entrada de um bike shop aí, de um bike house, você tem uma placa da Park Tour ali, é um negócio diferenciado mesmo. Eu já tenho isso como hobby já há muito tempo já. Participo da associação de ciclistas da nossa cidade. Já estou envolvido nesse mundo do ciclismo, em fomentar o ciclismo já há algum tempo. E vi isso como um nicho de mercado. Trabalhar com uma coisa que eu gosto e que está fazendo muito bem para a saúde das pessoas. Meu pai pedala, minha mãe pedala, minha mulher pedala também. Incentivo meu, assim, vendo todo esse meu envolvimento nessa parte aí, eles acabaram aderindo também. Isso está fazendo muito bem para eles, né? Questão de saúde e tudo mais. Então, estão gostando. Já foram picados já pelo ciclismo. A Escola Park Tour, pelo que eu pesquisei, tem um renome muito bom, né? Ferramental, de toda essa experiência que eu tive aqui mesmo com os profissionais daqui, a forma de trabalhar, a forma de você atender cliente. Então, é diferenciado mesmo. O que me fez vir pra cá, de fato, é essa formação profissional mesmo. Qualidade de equipamentos, essa parte do... tudo que eu acompanhei, assim, dificilmente você vê alguém falando não vai lá para a Escola Park Tour. Teve, do que eu pesquisei, assim, dá para você ver muita avaliação boa, muita gente fazendo comentários bons. Junto com isso, eu tenho mais dois sócios que vão estar junto nesse novo negócio aí. Então, foi a primeira reunião ali, o primeiro churrasco ali, já foi determinante já para a gente seguir para esse caminho aí do ciclismo.